agora, meus amores, eu vou mostrar pra vocês uma obra, gente, que me emocionou muito. Vocês não imaginam como eu tô emocionada hoje. Vocês já vão descobrir por quê. Venham comigo. And I'm so proud. Gorgeous. Vocês sabem que eu tô, assim, muito orgulhosa, gente. Muito. Mas sabe o que é muito? Demais, demais, demais. Porque este quilt fantástico, estupendo e que brilha. Gente, preste atenção que a pessoa não brilha, lembra? E o quilt disso, gente, vocês não têm noção. Ele é simplesmente uau. E aí, tchutchucas, adivinhem? Essas foférrimas, essas amadérrimas que fizeram essa peça, nada mais são do que duas brasileirinhas amadas. Esse quilt espetacular é das nossas lindíssimas e divas Natasha Bugarin e Aline Bugarin. A obra de vocês é espetacular, tá fazendo um super sucesso. Hoje eu estou aqui no festival com a nossa querida Jack White, da Associação Canadense de Quilt. E ela vai falar um pouquinho para vocês do nosso festival, do que acontece aqui no Canadá e como você faz para virar membro. E depois ela vai falar sobre a festa brasileira que está nos representando maravilhosamente bem aqui com a segunda colocação. Please, Jack. Thank you. So I'm going to tell you a little bit about Quilt Canada. We're the National Quilting Association for Canada. And we represent quilters all across the country, but more than that, we represent quilters all across the world. Anyone can become a member, whether you're Canadian, live in Brazil, live in the United States, you can all become members of our organization. What we do is we hold a conference every year somewhere in Canada. In 2016 and 2017, we're in Toronto, Ontario, and we come in and we hold a huge conference with over 400 quilts with workshops and classes and lectures, and teachers come in, and then a huge merchant mall with vendors so you can buy all your fabric and notions and lots of fun. We're standing here in our national juried show, which we call the cream of the crop. These quilts are juried in and then they are judged by three of our certified judges, and we are so thrilled that that these two ladies have got have won the second place in traditional wall and bed quilts, and it's absolutely amazing. And I understand that they haven't been quilting for very, very long, and for them to produce such a top-notch quality quilt and to be able to receive an award representing the best of the best in Canada in quilting is a thrill for us, and to know that they're quilting from afar is so exciting, and that they chose to be a part of our conference. We are absolutely thrilled with that. Thanks so much, Jack. You're welcome. It was my pleasure. Eu tô muito orgulhosa de estar aqui na frente da obra de vocês e ver o povo chegando, olhando, admirando, falando. Aí eu fico do lado e falo assim, it's from Brazil. Claro que eu tenho que me exibir, né, gente? Eu vou parar de babar e vou mostrar pra vocês tudo isso de pertinho, de muito pertinho. Falou, minha. Olhem o detalhe disso, esse brilhinho, que luxo que é. É muita paixão, muita paixão. Eu tô encantada com isso. Gente, agora eu vou fazer uma arte, porque eu sou artista, lembro? Good morning. Good morning. Vendors, sorry about that, frog in my throat. Okay. 5 minutes away from opening. 5 minutos para começar o show. E só as bafônicas que estão aqui dentro, só as divas, né? Com furos de reportagens. Preciso de uma luvinha branca, gente, mas ó, eu vou fazer uma arte. Natasha e Aline, I'm so sorry, girls, mas eu acabo de tocar na roseta de vocês antes que vocês. Gente, eu toquei na roseta da Natasha e da Aline, olha que tudo. Gente, e agora tá chegando From Hollywood. Nosso amigo vai mostrar pra vocês o back do quilt das meninas. Please show for us. Uau! Gente, isso é fantástico. Gente, isso é um espetáculo. Thank you so much. Oi,
Oi, minhas amadas! Que delícia essa oportunidade de falar direto com vocês depois de eu ficar tão empolgada, tão emocionada com o prêmio de vocês. O prêmio de vocês é muito nosso, assim, desculpa me apropriar da Roseta, né? Mas eu me sinto premiada junto com vocês, assim. E eu passei uma noite inteira estudando sobre órbita, sobre Natasha e sobre Aline. E eu estou completamente apaixonada por vocês duas. E eu gostaria de saber como que foi o início de vocês. Porque eu costumo dizer, meninas, que há pessoas que entram no mundo pela porta da frente, a gente que entra pelo mundo pela porta de trás. E pra mim, vocês chegaram arregaçando pela porta da frente. Me contem um pouquinho como foi o início de vocês. Obrigada! Na verdade, a Natasha era arquiteta, eu era maquiadora. A gente morava em São Paulo e decidiu voltar para Campinas, porque não quis mais morar em São Paulo. E quando a gente veio para Campinas, a gente sonhava em poder trabalhar juntas, porque ela na arquitetura e eu na maquiagem, a gente não tinha condições de fazer isso. E a mãe da Natasha fazia aula de patchwork, então ela conhecia o quilting e apresentou pra gente. E então eu e a Natasha vislumbramos no quilting a possibilidade de realizar esse sonho que era trabalharmos juntas. E quando a gente viu que o quilting tinha essa intersecção do design que unia as nossas duas profissões, a gente não pensou duas vezes. Simplesmente a gente encarou o quilting já como profissão e desde então tem dado certo. Eu consigo imaginar a mente de uma arquiteta e a mente de uma maquiadora fazendo um quilting. Perfeito. Parabéns, meninas. Adorei saber isso de vocês. Como que funciona essa parceria de vocês? Quem que faz o design? Quem que faz o quilting? Tem um pouquinho mais da arquiteta ou tem um pouquinho mais da maquiadora? A verdade é que no Órbita a gente divide tudo. Então nós duas fazemos os designs e nós duas quiltamos. Inclusive tem várias peças que uma quilta um pedaço, outra quilta outro pedaço. E a gente vai revezando os designs. Muitas vezes a gente senta juntos para fazer os projetos também. Então a parceria é assim, não tem divisão. Uau, isso é visível na obra de vocês, meninas, essa parceria, essa união perfeita de vocês, assim. E como que foi o processo de criação da nossa obra premiada? Desde o ano passado a gente tinha decidido participar de concursos esse ano, então a gente já estava fazendo vários rascunhos de projetos que poderiam virar quilts um dia. Então, depois de muitas tentativas e muitos desenhos, a gente acabou chegando no corpo principal do Vine Jades e trabalhou em cima desse desenho. A gente fez em escala real no papel para ver se as coisas iam se encaixar, porque às vezes a gente imagina uma coisa, mas depois não dá muito certo quando quilta. E esse foi o primeiro em tudo. Foi a nossa primeira Holy Cloth, foi o primeiro trabalho que a gente fez. Esse viés todo curvo foi o primeiro trabalho em que a gente usou cristais, foi o primeiro trabalho que inscrevemos em concurso e agora foi o primeiro trabalho a ser premiado. Então, ele é super... O primeiro. Nossa, ele é o super primeiro em tudo, gente. Ele é o primeiro quilt brasileiro premiado aqui no Canadá, né? E isso é fantástico, meninas. Mas te ouvindo falar assim, Natasha, eu sinto bastante forte, assim, esse lado da arquitetura nos projetos e no design, né? O que mais me chamou a atenção no trabalho de vocês foi a cor, assim, porque ele estava num lugar super estratégico e o trabalho de vocês chamava muito atenção. Essa indefinição, assim, de você saber se é um verde, se é um azul. Geralmente, esse tipo de quilting é sempre no branco, no preto. Da onde que veio a escolha dessa cor maravilhosa? Ai, que legal que é a minha vez de responder. Porque a Natasha sempre responde que é porque é a minha cor preferida. Então, eu vou ter a oportunidade de falar que é porque é a minha cor preferida. Na verdade, a gente tinha definido já a cor antes, quando a gente pensou em fazer trabalhos para concurso, porque...
O Orbita é dessa cor, né? Porque é a minha cor preferida. E pra gente era importante que esse nosso primeiro trabalho simbolizasse o Orbita. Então a cor já estava definida. Aí quando a gente encontrou a Vine Jades, que é a jade videira, né? Que é essa flor que não é nem azul, nem verde, simplesmente é uma cor maravilhosa e que é quase surreal, assim, de tão bonita. Ela concretizou essa ideia que a gente tinha e serviu de inspiração para confirmar a cor e trazer essas pontas do viés e o formato final do trabalho. E com tantos festivais no mundo, assim, por que que vocês escolheram o Canada Quilt Show? Na verdade, nós temos um interesse pessoal no Canadá e pela impossibilidade de irmos até aí, a gente achou que seria interessante poder fazer parte da comunidade de quilters canadenses de alguma maneira. Então, pelo menos a gente vai poder dizer, nosso trabalho foi para o Canadá. Já é uma parte de um sonho realizado, já é um começo. Quem são as divas quilters de vocês? Ai, que legal! Uma diva ia ser impossível a gente dizer, porque a gente pesquisa muito e acaba tendo muitas referências assim de diferentes estéticas, até divas modernas e tradicionais. Mas eu acho que a gente podia falar algumas pessoas que a gente gosta, por exemplo, a Daiane Galdinski, a Angela Walters, Natasha, se você lembrar de alguma. Margaret Solomon, Tracy Russell, Cindy Needham, Carrie McTavish. Tá bom, né? Já são, já deu um corpo, eu acho, que já moldou um pouco as nossas referências. Assim, são mais ou menos essas. E mais umas 30 mil. Eu amei o logotipo de vocês, amei a intro do YouTube. E eu gostaria de saber, assim, da onde que veio esse nome, Órbita? Me fale um pouquinho, meninas, da criação do Órbita. Como surgiu? A gente queria um nome que simbolizasse a nossa visão do quilting, na verdade. E a órbita tem dois aspectos relacionados ao quilting que a gente considera importante. O primeiro deles é o movimento, porque o quilting, no fundo, acaba se resumindo a movimento. E o outro é que a órbita está em função de um outro objeto, que é como a gente acredita que o quilting deve ser. Então, se cada peça têxtil tem um propósito específico, ser, por exemplo, um painel, uma manta de bebê, ou uma peça para concurso, uma peça artística, enfim, o quilting também deve seguir esse propósito. Não adianta fazer um quilting que não caminhe na mesma direção que a peça. Caraca! Incrível! Faz todo sentido, né, meninas? Órbita, Quilting, amei! Parabéns! Vocês fizeram uma escolha maravilhosa. Combina muito, muito, muito com vocês e com o trabalho de vocês, que é encantador. Qual é a experiência internacional que vocês têm? Na verdade, o Vine Jades Garden, que é esse trabalho que ganhou no Quilt Canada, já tinha entrado em um concurso da Quilt Week da AQS em Lancaster. E a nossa segunda Holy Cloth, Pegasus Mandela, ele entrou também em Paducah e em Syracuse. Está indo para Syracuse agora a ser exposto lá e participar do concurso também. E aí no Quilt Canada a gente teve o Vine Jades Garden que ganhou e o In the Deep Night, que é uma experimentação que a gente fez, um trabalho que também foi a primeira vez que a gente fez a técnica, que está aí exposto nessa nossa experiência. Caraca, não, não. Gente, isso causou uma confusão, assim, porque muita gente entendeu que vocês começaram a quiltar essa obra em 2014, há 2 anos atrás. E aí eu fui ler, pesquisar e fiquei chocada, mas assim, absolutamente chocada. Vocês eram arquiteta e maquiadora há 2 anos atrás, largaram tudo e começaram a quiltar divinamente, gente. Mas assim, profissionalmente em 2 anos, isso é fantástico. Qual de vocês duas é divaginha? Vocês são ETs? Vocês são ET? Quem dera.
Na verdade, como a gente começou no quilting não como hobby, mas sim já como uma profissão que deveria sustentar duas pessoas e dois gatos, então a gente acabou trabalhando 24 por 7 desde que começamos, sim, no meio de 2014, há 2 anos. Então talvez esses 2 anos tenham parecido, sei lá, 5 anos de quilting, porque a gente realmente entrou de cabeça nessa profissão. Minhas amadas, vocês fizeram muito pela comunidade quilter brasileira aqui no Canadá. Nós estamos imensamente orgulhosas e agradecidas por vocês e nós gostaríamos de saber quais são os planos para 2017. Inclui Canadá novamente? Ah, que legal! Obrigada. Na verdade, essa é uma grande responsabilidade. Obrigada mesmo. Para 2017, a gente está fazendo alguns projetos e está experimentando bastante. Estamos buscando novas técnicas e testando novas linguagens. Vamos ver o que que aparece, né? Vamos ver como é que se alguma coisa sai. Eu venho por meio desta agradecer Nossa Senhorinha da edição. Porque a gente está falando exatamente 2 horas e é claro que eu vou ficar uma noite inteira editando esse vídeo. Porque a gente, dessas 2 horas, 1 hora e meia, a gente está rindo, né, meninas? Vocês são maravilhosas, parabéns para vocês. Eu espero que vocês conquistem o mundo com o trabalho de vocês. Que é realmente maravilhoso. É uma parceria perfeita. É um encontro de duas almas que vieram ao mundo e encheu nossos olhos de beleza e de amor. Meninas, as considerações finais. A gente só quer dizer que amo o Canadá. Tá muito feliz por poder fazer parte dessa história e espero um dia poder visitar o Curt Canadá pessoalmente. Também queria, a gente queria aproveitar para agradecer a própria comunidade canadense, né, de quilters canadenses, que você mencionou que gostou do nosso trabalho. Essa era uma reação que realmente a gente não esperava. A gente está muito surpresa, muito feliz e muito agradecida. Porque esse realmente a gente vê que o nosso sonho está se realizando. A gente quer agradecer muito você, Ana Paula, por ter convidado a gente para participar dessa entrevista. É nossa primeira entrevista. Esperamos que vocês gostem e nos deem dicas de como fazer uma entrevista melhor. A gente está muito nervosa. A gente amou as fotos que você postou do nosso trabalho, a gente amou o vídeo que você colocou do Quilt Canada. Realmente fez a gente sentir que foi, viu o nosso trabalho ali, sua emoção. Foi muito bacana. Muito obrigada por ter olhado para o nosso trabalho no Canadá dessa maneira. E muito obrigada às suas alunas e seus espectadores que estão vendo essa entrevista. Se alguém precisar de alguma coisa no aspecto, no mundo do quilting, a gente está aqui disponível. Vou fazer piada da Rosita. Faz você. Eu não. Por que não? Que piada que eu vou fazer? O que que eu vou falar da Não Rosita? sei. Não? Não, não. Bom, a gente, vai já. Bom, a gente queria agradecer por você ter tocado na nossa Rosita. Gente, eu toquei na roseta da Natasha e da Aline. Olha que tudo. E estas maravilhosas meninas são o nosso grande orgulho no nosso universo quilter. Eu espero que vocês tenham se divertido, que vocês tenham gostado dessa entrevista, que vocês agora conheçam um pouquinho mais desses dois talentos, desses dois fenômenos, que são a Natasha e a Aline. E não esqueça, meu amor, de dar um joinha, de se inscrever no canal e fazer seus comentários aqui embaixo. Um beijo grande e até o próximo vídeo.